Bom dia a todo mundo! E aí, boa-aventurados, vamos para mais um vídeo. Vou fazer aqui para vocês agora uma simulação. Barulho. Fernando, faz barulho na subida, como se fosse guia seca, mas não faz barulho na descida. Ou o inverso, faz barulho na descida e não faz barulho na subida. E o barulho é exatamente de guia seca. Bom, vamos lá. Eu tô com esse elevador aqui, com esse problema, o barulho faz só na descida, em alguns determinados pontos, tá? A guia não está seca, é só em alguns pontos que ela realmente está um pouco seca, mas enfim, o barulho só faz na descida e não na subida. Vou mostrar agora uma das causas que pode ser para esse tipo de corrediça aqui, tá bom? Para esse tipo de patins aqui, vamos lá. Observe que eu vou subir, ó, subindo. Beleza? Não fez barulho, tá? Como eu disse, o barulho só faz em alguns determinados pontos. Eu vou descer agora e o barulho não vai ocorrer, tá? Mas em alguns pontos ele está realmente recorrendo esse barulho. E a causa do problema você vai ver agora exatamente quando eu descer, ó. Observa. 3, 2, 1, descendo. Observou? Para quem não observou, chama no replay. Subindo. Descendo. Então, vamos lá. Só para finalizar esse vídeo não ficar muito longo. Essa chapa aqui de proteção do patins, tá? Ela tá frouxa. Visualmente frouxa, ó. Tá vendo? Ó o parafuso, ó. Ó. Tá vendo? Ou seja, na subida, ela se encaixa perfeitamente, porque o carro está subindo, obviamente a chapa vai se encaixar, ó. Se encaixou. Na descida é o inverso, ela solta, ó. Então nesse caso aqui, em alguns pontos, se por acaso o elevador já encunhou, algo do tipo, pode ser que na guia tenha alguma morsa, e essa morsa acaba atingindo essa chapinha, que ao sair da posição correta, ela já fica trabalhando de forma incorreta. Em alguns pontos ela vai encostar na guia, causando esse barulho chato, incomodante, tá? Então, essa é uma das principais causas, tá bom? E nesse caso aqui, como eu estou na parte superior da cabine, tá bom? Ele faz quando o carro desce. Então, o elevador desce, a chapa sai do lugar, tá bom? Do outro lado, tá perfeito, bem apertado. Mas esse lado aqui, ela sai do lugar, então o barulho faz na descida. E se for o inverso, Fernando? Simples, se for o inverso vai ser exatamente o inverso. O barulho vai fazer quando o carro estiver subindo. Por quê? Imagina que essa peça aqui estivesse agora de ponta cabeça, tá? Na parte de baixo do carro. Então quando o carro fosse descer, a peça ia se encaixar perfeitamente. Até aí tudo bem? Quando o carro fosse subir, a peça ia se desencaixar trabalhando de forma inadequada, beleza? Se não for inscrito no canal, já dá um joinha aí, já se inscreve, compartilha o vídeo se ajudou você, tá? Uma coisa que resolve muito para esses carros antigos, para esse tipo de patins, é graxa, tá? Se dá um rolê por aí, onde tiver com morsa ou muito ressecado, às vezes tem obra no prédio, cai areia, passa a graxa, tá? O ideal é fazer uma limpeza completa da guia e depois a lubrificação da mesma. Porém, não sei se o tempo de vocês também é curto, passa a graxa que vai resolver aí, tá bom? No mínimo vai minimizar bastante o problema, tá bom? Então vamos lá, resolvendo esse problema aqui, não é difícil, tá? Vou apertar ambos os parafusos na posição de subida agora, para a tampa se encaixar, vamos lá. Se encaixou, pronto. Deixa eu pausar o vídeo aqui e vou apertar os dois parafusos. Pronto, gente, parafuso apertado, problema sanado, tá? E eu vou ficar por aqui. Um forte abraço aí, até o próximo vídeo. Valeu, galera. Lembre-se, segurança em primeiro lugar, tá? Não trabalhe se você não se sentir seguro. Quem quiser tirar mais dúvidas sobre esse equipamento aqui, tá? Sobre o afastamento da cabine, o balanceamento dela, tá bom?
essa regulagem aí. Só mandando nos comentários que a gente trabalha isso aí junto aí. Um abraço para todos vocês.